Oi, tudo bem? Bem-vindos aos esboço da leção da Escola Sabatina. Estamos na leção número 8 e o título da leção é Jesus, provedor e mantenedor. Está conosco mais uma vez o Michelson Borges. Ele é, tem um, é mestre em teologia, também é jornalista de profissão tem pesquisado muito acerca do tema de criacionismo. Além de ser editor da Casa Publicadora Brasileira, bem-vindo a nosso esboço. Obrigado, pastor. É uma alegria. Vamos a passar a fazer uma oração para que Deus guie e nos acompanhe nesse esboço. Santo Deus, querido Pai, nosso Criador, nós te louvamos, nós te agradecemos tantos privilégios que temos tido ao longo desses estudos da lição da escola sabatina. Temos percebido que tu és um Deus todo-poderoso, mas também um Deus todo amoroso interessado na vida de suas criaturas. Amém. Pedimos agora que invista o Espírito Santo para que ele nos ajude a compreender o que vamos estudar neste momento em nome de Jesus. Amém. Amém. Você ouviu alguma vez sobre a Torre Eiffel? É uma torre que está na capital de França, no Paris. E é famosa por a estrutura, a engenharia que ela teve. Fue construida en el año de 1889, o finalizada, ¿no? y fue diseñada por el famoso ingeniero Gustave Eiffel, quien fue que ideó, creó y diseñó y direccionó la construcción de esta torre. Esta torre ya tiene más de 100 años, tiene 330 metros de eh, altura, ¿no? y esta torre aún está allí como un monumento de, de habilidad arquitectónica de aquel hombre, o, o una, una famosa, un famoso trabajo de ingeniería. La pregunta es, si esa torre tuviera alguna dificultad en el camino, si alguna, si alguna nave eh, o un avión tirara uh, a torre, y, o tal vez si existiera una bomba que destruyera aquella torre, ¿Eso significaría que a torre no tiene un um creador, un um diseñador? No, simplemente significa que alguna cosa aconteció que averió a construcción de aquella torre. Eso significa que nós somos creados por Dios y existe un um mal en em medio de nós. No significa que Dios no creó a raza humana. Significa que hay problemas y e a, a foco de la lección de esta semana, la visión bíblica de la Continua da criação destaca que Deus tem um propósito e um plano que ele procura manter. Esse era o foco de nossa lição desta semana. Vamos passar rapidamente à segunda parte do nosso esboço que é a compreensão. Vamos a ter três partes na parte da compreensão. A primeira coisa é Deus criador e mantenedor do universo. En segundo lugar, mantenedor a través de la dieta original que Dios providenció para la raza humana. También mantenedor en medio del mal. Esas tres partes vamos a desenvolver rápidamente. A pregunta que yo me hago rápidamente es, ¿qué sería la obra creada por Dios si no existiese a mal mantenedora, sustentadora de Dios? Pastor, é bom que nós sempre nos lembremos De que Deus não apenas é criador do universo uhum. Mas ele também é o um mantenedor é, Nós mencionamos isso numa lição anterior Que diferentemente do que pensam os deístas Para eles, é, Deus é um Deus ausente Ele apenas cria e se afasta Não está ali promovendo a manutenção do sistema Do universo, da vida Nós cremos, baseados na Bíblia Que Deus é um Deus interessado na criação Criou e permanece cuidando, zelando é, por essa criação. Aqui em Filipenses, no capítulo 4, verso 19, é exatamente isso que nós podemos perceber. O meu Deus, segundo a Sua riqueza em glória, há de suprir em Cristo Jesus cada uma de vossas necessidades. Deus supre nossas necessidades. E em Hebreus, no capítulo 1, verso 3, lemos assim: Ele que é o resplendor da glória e a expressão exata do seu ser, ele se refere aqui a Jesus. Sustentando todas as coisas pela palavra do seu poder, depois de ter feito a purificação dos pecados, assentou-se à direita da majestade nas alturas. Então, uhum. aqui diz claramente o autor de Hebreus que Jesus Cristo, o Verbo, que é Deus, o Criador, ele não apenas cria, mas ele também sustenta pelo poder de sua palavra. Então, é, é motivo de muito conforto né? pensarmos que Deus ele está envolvido conosco, é o mantenedor e nos sustenta. Ele cuida da nossa vida assim como um pai e uma mãe carinhosos também cuidam da vida de um bebezinho que está ali tão frágil precisando de todas os seus suas necessidades serem atendidas em segundo lugar o que tem que ver com nossa dieta Deus estabelece uma dieta para os seres humanos e isso o que tem que ver com nossa convivência com Deus e que tem que ver diante da responsabilidade da criação sim é, Gênesis 1 29 nós lemos assim, disse Deus ainda eis que vos tenho dado todas as ervas que dão semente e se acham na superfície de toda a terra e todas as árvores em que há fruto que dê semente isso vos será para o mantimento aqui nós vemos mais uma vez o carinho de um Deus maravilhoso que provê o alimento ideal para os seres criados né? e note que inicialmente, antes do pecado não havia realmente a predação a necessidade de animais matarem outros para se alimentar deles né? o plano de Deus originalmente era de que não houvesse morte para que pudesse haver vida, manutenção da vida. O plano de Deus é que o reino animal providenciasse os meios de subsistência para o reino... o reino vegetal providenciasse os meios de subsistência para o reino animal. E esse então foi eh, o ato carinhoso de Deus em prover eh, para nossas necessidades nutricionais o alimento ideal que naquele momento se compunha de frutas, sementes, não é? E que ainda hoje, segundo as pesquisas científicas, é a, a, a dieta... A mais apropriada para os seres humanos. Haja vista muitas pesquisas que mostram que a, a dieta vegetariana promove maior longevidade e qualidade de vida enquanto vivemos mais. Então, ainda hoje, Deus mostra o seu carinho é, ao nos orientar é, no, no que diz respeito à dieta mais apropriada, ao estilo de vida mais apropriado, aqueles oito remédios que nós, tão bem como adventistas, uhum. conhecemos, mas que precisamos colocar mais em prática, não é? Uhum. Porque ali está realmente a, a revelação de Deus para o nosso bem-estar. A pergunta seria então agora, a existência do mal, pressupõe então, a refuta realmente a existência de Deus? Pastor, me permita usar aqui a sua ilustração inicial, né? a torre <laughs> Eiffel. De fato, como o senhor disse, se houvesse uma, um defeito de estrutura aqui, uma rachadura ou algo assim, seria muito ilógico dizer que a torre, ela proveio do acaso pelo fato de haver um defeito nela. O defeito mostraria apenas que houve algum acidente, como o senhor disse, talvez um avião se chocado, tivesse se chocado contra a torre, né? Ou um terremoto, alguma coisa assim. Teríamos que buscar uma boa explicação para o defeito. Embora este defeito não apontasse para o acaso como a origem da torre, uhum. o design permanece, a, o projeto permanece. Da mesma forma, é, quando nós observamos a natureza e percebemos ali defeitos, problemas e o mal em si nós podemos com isso concluir que não houve então um criador? Não, nós concluímos que há um criador, mas que houve um problema. Alguns dizem que o designer não é tão inteligente porque existem problemas na criação. Mas esses não se valem da revelação especial, a Bíblia Sagrada, que explica que a culpa não é do designer. A culpa foi dos seres criados livres que optaram pelo mal, pelo pecado. Eu estou lendo um livro e há um, muitos outros por aí que falam sobre justamente essa questão de Deus e a origem do mal. Deus. A liberdade e o mal de um filósofo, famoso filósofo cristão chamado Alvin Plantinga, e aquele mostra que o mal, na verdade, não aponta para não existência de Deus. O mal aponta justamente para o contrário disso, porque se existe o mal, deve haver algo que, em contraste, revele o bem. Por exemplo, como é que eu como eu sei que uma linha está torta? Porque eu sei que é uma linha reta, uhum. né? Então, como eu sei que algo é mal? Porque eu comparo esse mal com, a, com aquilo que é chamado de bem. E como eu sei que existe bem e mal? Porque há um padrão superior a eles que nos mostra o que é esse bem e esse mal. Esse padrão é chamado de Deus. Então, na verdade, o mal revela não que Deus não existe, mas que existe o bem e o mal é justamente a contrafação desse bem ou, ou a distorção desse bem. E a Bíblia revela que Deus um dia vai resolver esse problema colocando ponto final no mal. E enquanto isso não acontece, ele até usa muitas vezes as consequências do mal, como já vimos na lição anterior, justamente para o nosso próprio bem. Vamos a passar agora à parte da aplicação de nosso esboço da lição da Escola Sabatina. Na parte da aplicação, nós temos que nos fazer alguma pergunta: os seres humanos somos livres ou escravos? Enfim, somos escravos do pecado, mas Deus nos torna livres. Mas o que significa liberdade Pastor, essa lição, a lição dessa semana, é muito interessante, assim como as demais que temos estudado, não apenas por mostrar que Deus é o nosso criador e mantenedor, mas por tratar de um tema também muito interessante que muitas vezes é usado pelos ateus contra os cristãos ou contra os teístas, uhum. que é justamente aquilo que falávamos há pouco, a origem do mal. Na verdade, a origem do mal, como já vimos, não aponta para a não existência de Deus. Ela revela que Deus criou seres humanos e anjos também dotados de livre escolha, uhum. livre arbítrio. Deus poderia ter criado robozinhos, auto, autômatos, obrigados a obedecer. Mas aí não haveria amor, não haveria uma resposta que realmente significa amor para com o Criador. O amor só se manifesta em um ambiente de liberdade. Então Deus cria seres, anjos e homens, seres humanos, dotados de liberdade de escolha. Lamentavelmente, os seres que foram criados neste planeta, terra, eles optaram pelo mal o que revela, o que prova realmente que eles foram criados com liberdade de escolha. E Deus, na sua bondade, ele vai resolver esse problema, já começou a resolver lo no, no passado, mostrou isso muito claramente na cruz, e quando Cristo voltar e recriar a terra, ele realmente colocar, colocará um fim à história de pecado. E eu creio que nunca mais esse... A Bíblia fala isso, o mal se levantará por segunda vez, porque ninguém mais duvidará do caráter de Deus e de que Deus é inocente no grande conflito. Uhum, e por isso... A palavra de Deus diz que nós temos frente a nós o mal e o bem. Então, a Bíblia nos diz que Deus nos convida para caminhar no bem. Aceita o bem e serás feliz. Vamos a passar à última parte do nosso esboço, que é a, a criatividade. Na parte da criatividade, nós convidamos você para poder ser, permitir ser conduzido, que a manutenção desse Deus Criador possa continuar na vida de cada um de nós. Nós podemos não só ser conduzidos por Deus, também nós podemos ajudar a outras pessoas. Porque tem pessoas que estão muito confundidas no mundo, vendo todas essas desgraças, todas essas dificuldades que acontecem no mundo. Eles estão perdidos como se não existisse Deus, como se Deus teria esquecido do mundo. Por que não aproximar essas pessoas de Deus? Enquanto eles se encontrem com Deus, eles vão entender o propósito de Deus para suas vidas. Faça uma resolução, do no nome de Jesus. Aproxime a outra pessoa confundida perto da palavra de Deus, para que possa encontrarse se com Deus e sua vida possa ter sentido. Será que podemos orar por isso? Vamos orar. Querido Pai, muito obrigado pela palavra de Deus. Nos ajude, Senhor, a aproximar outras pessoas que estão confundidas, que estão perdidas, para que possam ter um encontro contigo. E elas possam se tornar pessoas felizes, porque de novo tiveram a felicidade de ser conduzidas por ti. Abençoe-nos, Senhor, mais uma vez. Abençoe esta decisão de ajudar outras pessoas. No nome de Jesus. Amém. Amém.